candidato hoje, hein? Estamos indo, estamos indo. Tá inspirado hoje, hein? Estamos indo, estamos indo. Eu trouxe isso aqui pro senhor. Com licença. Obrigado. Se precisar de mim, é só chamar, tá, sujeito? Boa noite, Costa. Boa noite. Ela é ótima. Faça uma boa viagem. Até a volta, hein? Até a volta. Ei,
Sofia, beijou mais você. Beijou de mim? Beijo. Beijo. Rápido, olha, eu comentando. Você não concorda, Sofia, que custou até um espetáculo? Tá lindo, ah, esse cabelo. Gostou? Não, tá bom. O modelo não tinha. Não podia tá ser bom, outro. Eu já arranjei um novo namorado, marido. Eu tô achando que já arranjou. Cheiro de par de calça. De cuecas novas. Que nada, gente. Não tem nem 8 anos que o Alipio. Nem 8 anos? Há quanto tempo a gente não se encontra, hein? Eu acho que vai fazer uns 8 anos agora. Você tá... Nossa, meu Deus do céu, como tudo voa, menina. 8? Nem parece. Ai, mas você tá muito bem, tá até melhor. Ah, mas ele morreu, mas eu tô viva, né? Graças a Deus, né? Ai, muito viva, por sinal. Esse brilho no olho, assim, hein? Ele continua. Ora, então... Por falar nisso, e você, Sofia? Tem passado em revista as tropas nas ausências de Rubens? Ai, meu Deus. Ai, Hilário, você é fogo, você não perdoa, hein? Olha, se você quer saber, até que dá vontade, viu? Mas o medo é maior. Ora, meu bem! Esse bancão de veneno ali, gente, perfume, é pra recolher o veneno de vocês. Vai mandar assim. Meu não, da Eulália. O meu com certeza. Não vem, não. Não sei. Não se dava mais dúvidas. Agora esse aqui vai lá. Esse aqui vai lá. Parece que tem um Custódia? Como é que foi de viagem? Mas você já voltou de viagem? Mas custódia. Que isso? Entre. Não faça cerimônia. Custódia. Não faça cerimônia. Gente! Gente, deixa eu apresentar pra vocês Eugênio Pascoal, meu hóspede, um grande escritor. Você joga conosco? Quer uma caipirinha? Tá uma delícia. Aceita um salgadinho? Boa noite. Boa noite. Fica à vontade. Fica à vontade. Com licença. Custódia! Gente, é meu hóspede. Um grande escritor. Vocês estão lendo pouco, hein? Eu ainda estou sem meus armários na cozinha. Você não faz ideia o trabalho que tá. Como é que bota a louça? Louça toda, pois como é que bota a louça? O Limoges, o Chemeto, todo o Bacará. Tudo que é cristal. Não pode botar certo, né? Imagina que o teu bolso deve ser o dobro. Desculpa, seu Eugênio. Eu perdi tudo. Eu só não queria perder o respeito delas. Eu sou a própria pobreza envergonhada. Ô, Custódia, deixa pra lá, Custódia. Deixa pra lá. Depois a gente conversa. Saúde! É o nosso novo amigo. Isso. Oi, Eugênio. A você. Sucesso. Bom, então. Mas, mulher, conta aí dessa mudança. Então. Pois é. Ai, temos vários problemas. Não cabe a louça na casa. Mas louça tem é sempre um problema. Deixa de contar, eu esqueci de lhe contar, meu. Semana passada, minha empregada, simplesmente, ele pegou 12 Qual é meu seu nome? E caiu por cima dos pratos. Carmélia. A dama das camélias. Não, mas não é um jogo de lavadeira, hein? Mas trinca só de reais, né, gente? Trinca só de 3 de reais. É, 3 de reais. Ah, de 3 também vale? Ah, por que não? De 3 não atrapalha jogo de ninguém. Teu colar é maravilhoso. Ah, você gostou? Muito. Uma pérola. Aliás, pérola, você já leu, Drummond? Não. Olha aqui. Esse não. Ai, fantástico. Olha. Você, meu mundo, meu relógio de não marcar horas, de esquecê-las. Você, meu andar, meu ar, meu comer. Meu descomer. Ai, que lindo. Ele é fantástico. Olha, você conhece essa? Presta atenção, escuta. Todos esses que aí estão atravancando o meu caminho, eles passarão. E eu
passarinho. Não é um primor? Que lindo. Essa de quem é? Mário Quintana, o grande. Ai, vamos brindar, vamos. Vamos. Um brinde à poesia. À poesia. Essa tem que ser ao pé do ouvido. Olha aqui. Aquela pessoa que eu fiz com você. Ai. Mas o que, que é isso? Que falta de respeito é essa na minha casa? Custódia! O que, que é isso? E logo com o meu hóspede? O que ela tá fazendo com essa roupa? Isso é um absurdo! Que roupa? Eu não fico mais nem um minuto neste motel! Que é, custódia? Você surtou! Ela é ótima. Você está vindo! Motel! Que é isso, custódia? Que é isso? Okay. Me roubou a casa com o chapéu tudo! Você não pode bater essa porta, não! Excelente! É ficção, tio!